do Fashion, gente, hoje. Dá uma olhada neste lugar. E melhor ainda, porque eu tô muito bem acompanhada do publisher aqui, Claudemir Cecchini, presidente do Grupo Cecchini, que primeiramente eu tenho que agradecer o convite. Imagina. É um privilégio, não só pra mim, mas pro nosso telespectador, de acompanhar tudo que a gente tá vivendo esses 4 dias aqui com você. Muito obrigada, querido. Imagina, privilégio nosso de ter você aqui, programa de tão grande audiência, você é uma pessoa tão especial, linda, maravilhosa, né? Combina com o lugar. Ah, adorei. Depois dessa, gente, você acha uma posição bem confortável? Porque a gente vai falar sobre tudo isso. Aqui nesses 4 dias eu consegui ter o privilégio de também ver que tudo tem modismos, né, Cecchini? Tudo, todas as áreas, nós conseguimos falar com nomes importantes do mercado exclusivo. Uhum. E a gente pode perceber que tudo tem seu modismo. Você é o pioneiro nas revistas segmentadas no Brasil, ou seja, lançador de uma tendência. Eu quero que você conte um pouquinho pra gente de onde surgiu essa segmentação. Comecei a jogar polo e entendi que tinha que criar um álbum de família com meus amigos jogadores de polo, Polo Life. E quando eu coloquei a Polo Life no mercado, as grandes marcas entenderam que era realmente algo importante e começaram a anunciar, e a gente até se deu o direito de, ao invés de colocar na banca para vender, começamos a entregar por mailing. Um público direcionado. Direcionado. Aí caiu a ficha, eu falei, não, se eu faço com polo, por que não com golfe, por que não com náutica, por que não com gastronomia, com decoração. E agora, recentemente, com personalidades, moda com a grande Ola. Com a Ola. Que, na verdade, a Ola já é uma revista que tem muitos anos de história, né? Há mais de 60 anos atrás, com a família Sanches, na Espanha. E nós trouxemos os direitos para o Brasil. E tem um direcionamento muito polido também, né? Que você vê muitas personalidades. Ela tem 40% do conteúdo internacional e 60% de produção local. E a gente procura colocar algo que as pessoas realmente possam ler e ver. Todo um grande homem, né? Aquele velho ditado que sempre existe uma grande mulher por trás, não é diferente por aqui. Porque a Sheila também é uma parceira, tá sempre junto com você. Aliás, conta um pouquinho dessa parceria, porque ela é uma incrível. Ela sempre fala, ao lado, né? Ao lado, exatamente. Vamos arrumar bem ao lado. E a gente tá muito feliz. 28 anos juntos. E a gráfica já tem. A gráfica veio antes ou veio depois? A gráfica tem. A gente montou a gráfica junto, tem 27 anos. E vocês conversam muito sobre isso? Esse direcionamento vem da parte dos dois? A gente faz reunião todo dia tomando champanhe e vinho. Ai, como é chata a vida deles, né, gente? Vamos combinar. Agora, todo esse universo, né? Golfe, polo, né? Isso influencia no seu estilo pessoal? Com certeza. Eu aprendi com meus amigos a arte de viver. Não, né? E você perceba que tudo que você vive, o seu próprio estilo pessoal, ele tem a ver com a informação. Então você vai se conhecendo, né? Você vai aprendendo as regras. Porque se você analisar, né, Cecchini, a moda, ela é uma adequação. Né? E sabe o que eu percebi? Você falou uma coisa que me veio cair uma ficha, assim. Quando eu comecei lá atrás, eu era muito mais preocupado e muito mais engomadinho. Ah, é? Então conta isso. Agora eu sou muito mais relaxado e muito mais simples. Sofisticação com simplicidade, não, sabe? Parece que são antíteses, mas na realidade elas são complementares. Esse lugar aqui, por exemplo, é mágico. Né? É mágico, a gente está num lugar. Ele é simples, mas é ao mesmo tempo sofisticado, mágico, lindo. Simples tudo. Eu já não sei, gente. Isso você que está em casa pode fazer essa análise, porque olha que lugar incrível com essas pessoas que você está vendo aí nas imagens, todas incríveis, e você também vai perceber que tem muita gente aqui que vai falar a nossa linguagem, dessa adequação do seu estilo, o que trazer numa hora de um convite como esse, o que você deve levar para a praia. Então, ou seja, a gente vai ensinar tudo isso aqui no programa de hoje. Querido, muito obrigada. Obrigada pelo convite. E você amém. Que está é o seguinte, não descola, porque a gente volta em instantes com muito mais pessoas incríveis, né, Cecchini? Parabéns pelo sucesso. Obrigada, meu amor. E até já com muito mais. I wanna hold you tight. Get teenage kicks, rest through the night.